beleza? Já entra no quadro do Loki. Vai, Júlio, vai! Isso, garota! Bora, a outra mão põe o pé nas costas. O pé nas costas, Júlio. O pé nas costas. Abaixa, abaixa, abaixa. O outro, vai Júlio. Vai escalando mais, vai escalando mais. Vai escalando. Boa! Mantém o braço, depois você passa. Aê, arrancou o braço, vamos passar agora. Vai, postura zenda. Arrancou o braço, zenda. Bora, Júlio, vai pra cima. Segue, Júlio. Júlio, puxa o braço dela, Júlio. Aí, tá bom pra quem puxa o braço dela, Júlio. Vou tentar raspar, Júlio. Braço. Aí, ó, vai quebrando de lado aí, agora. Isso. Pegada. A mão debaixo da perna dela.